Novidade pra vocês aqui do canal, pessoal. Fábrica especialista em jeans, moda evangélica. E o melhor de tudo, tá? Jeans barato, diretamente da fábrica em Goiânia e de altíssima qualidade. Já estou aqui com esse look. Olha só o tanto que ele tá lindo, perfeito, bem costurado. E vocês não vão acreditar, estou na fábrica. Olha só aqui atrás. Tudo isso aqui, gente, é pra vocês comprarem, tá? Vão tirando print, enviando no WhatsApp da loja. Roupas comportadas é aqui na Isabela Modas. E aí eu vou mostrar outros modelos. O melhor de tudo são os tamanhos que a fábrica trabalha, tá? Aqui tem P, tem M, tem G e tem GG também. Numeração aí que veste até os 50, tá, pessoal? Esse aqui é um vestido, olha só. A manguinha dele desfiadinha. Detalhe da costura aqui na frente. E o charme dele está na parte de trás, de baixo. Ele é bem godê, com esse detalhe desfiado. Comportado, fica abaixo do joelho, tá? Não fica mostrando nada não pra você que trabalha com moda evangélica. Olha, zíper na parte de trás. Karine, e o preço desse vestido? Apenas quanto, gente? R$50 esse vestido aqui pra você vender de 110, 120. Tem gente que vende de 150. E aqui nós temos uma equipe preparada pra atender todos vocês. Tem separação de pedido. Vou mostrar aqui um pedido. Olha só, ela já está separando. A vendedora já atendeu, vocês já fizeram o pedido de vocês, agora em separação, conferindo, e vai colocar tudo no saquinho também. Então vocês vão receber tudo certinho no conforto do seu lar. E aí, andando aqui, mostrando mais uma opção de vestido pra vocês. Esse tecido aqui, ele é super leve, tá? Maravilhoso. Olha só, ele é godê também, de R$50. A costura é toda reforçada e o zíper de altíssima qualidade, tá, pessoal? Vou voltar aqui atrás, pegar outra opção. Aqui o que não falta é variedade. Tem modelo demais pra vocês. E aqui não precisa comprar na grade não, tá? Você pode escolher do jeitinho que você quiser montar o seu pedido. Agora essa opção... Olha que modelo mais lindo. Aqui na frente, ele é um pouquinho transpassado. Não tem decote, tá? Lindo demais. A modelagem é padrão. O P realmente veste P, M veste M, G veste G, GG veste GG. E fora que tem elastano também. Olha só. Jeans perfeito, modelado e fica incrível no corpo. Aqui também tem o detalhe de uma costura, tá? R$50 esse modelo. Agora, outra opção que eu tenho é esse aqui. Que esse já tem com elástico na parte de cima. Tem a opção de usar estilo ciganinha ou modelinho mais tradicional também. Elástico na parte de cima, elástico aqui na manguinha e o zíper dourado na parte de trás, que dá um destaque, tá, pessoal? E aqui a fábrica envia para todo o Brasil da forma que você preferir. Aí, continuando, vou pegar aqui outra opção. Vocês podem entrar em contato, chamar no WhatsApp, que as meninas vão calcular o frete para vocês, tá? Você pode escolher a transportadora da sua opção, ou correio, ou excursão também. Esse aqui já tem o detalhe da costura, que vai até lá embaixo, e ele é um pouco abertinho aqui na parte de baixo, fica mais soltinho, estilo um babado, tá? Vou colocar a foto aí na modelo pra vocês verem direitinho. E aí tem tanto o jeans mais escuro, quanto mais claro também, tá? Agora eu vou mostrar também no manequim. Olha só, modelo no manequim. Gente, esse aqui tá muito lindo. Fora que não fica marcando, tá? Tem esse detalhe aqui da costura na parte de baixo, estilo godê também. Esses vestidos, eles vendem bastante. Pra você que quer começar o seu próprio negócio, pode correr pra cá, fazer o seu pedido. Outra opção que eu tenho é esse aqui. O zíper já vai na parte da frente, tá? Olha só. Zíper na parte da frente. E pra mostrar que ele é comportado, aqui você pode colocar um tênis ou um saltinho também. E outro modelinho que já muda o estilo do zíper. Já vai aqui, ó, mais pra lateral. Gente, lindo demais cada detalhe. Manguinha estilo princesinha e também super comportado. Agora eu vou mostrar mais uma opção de R$50 pra vocês. Esse aqui, R$50, golinha V, detalhe aqui da costura também na parte da cintura. E lembrando que esses modelos que eu estou mostrando, tem do P até o GG, tá?
E você pode escolher do jeito que quiser, que ela separa e envia pra você. De alcinha, nós temos também. Por quê? Tem moda evangélica aí que o pessoal gosta de ser estiloso, né? Então coloca uma camisa social aqui por dentro, uma blusinha. Gente, fica lindo demais. Tá na moda, é moda blogueira mesmo, né? Moda modesta. E aqui, detalhe de uma faixa, pra você fazer um laço também. Agora eu vou pegar aqui mais opção. Como eu falei pra vocês, tem modelo demais, tá? E ainda vou andar ali pra vocês verem como que é lá dentro. Olha esse aqui, o tanto que é grande. A loja não economiza tecido. É R$ 55,00 esses modelos aqui, ó. São maiores. Midi, tá? Midi de R$ 55,00. Aí pra vocês, tem mais escuro, tem mais claro também. Olha o tamanho desse aqui, tá, gente? Karine, como que funciona a forma de pagamento pra eu comprar aí na loja? Depósito, transferência, Pix. E pra facilitar a vida de todo mundo, aqui ainda passa cartão de crédito, parcela 3 vezes ainda pra vocês. Então não tá com dinheiro, mas tá com crédito, corre pra cá e aproveite pra comprar. Gente, esse aqui tá muito lindo. Tira print aí, vocês precisam levar esse vestido, R$ 55,00. Aqui é uma das fábricas mais baratas que tem em Goiânia, tá, pessoal? Barato demais. Agora eu vou pegar um modelo que veste do 48 até o 50. Olha o tamanho dessa opção. É grande, tá? Não é pequeno, não. E fora que já vai assim, ó, no saquinho, dobrado, passado, cheirosinho, só pra você entregar pra sua cliente, tá, pessoal? O pedido mínimo daqui é pouquíssimo demais. E fora que você nem precisa comprar na grade, né? Você pode comprar do jeito que quiser. E aqui a fábrica coloca assim, ó. Pra você entregar pra você. Você chega na sua casa, você tira a fitinha, fecha e entrega pra sua cliente. Pra não ficar abrindo toda hora e desgastar o saquinho. Esse aqui, R$ 60,00, tá? Vestindo até os 50. Vestindo até os 50. Outra opção, gente, lembrando que muita loja na 44 não fabrica jeans vestindo essa numeração, tá? O pessoal costuma vender só o PMG e aqui não, é super completa. PMG e o GG também. Olha o tanto de tecido. E lembrando que estica bastante, tem elastano. Esse aqui é estilo esse modelo. Olha, um tamanho menor. E aqui um tamanho maior para vocês verem. Então eles colocam também até os 50 modelos bonitos, tá? Aqui outra opção, vestindo até os 50, de R$ 60. Aqui tem uma equipe preparada para atender todos vocês o mais rápido possível. Então entre em contato com a loja, faça o seu pedido, ela envia para todo o Brasil. É parceira super confiável. Quem comprar vai receber tudo certinho no conforto do seu lar. Agora é só andar um pouquinho para cá e fora tudo isso que eu mostrei, tem muito mais para vocês. Então chama no WhatsApp, já temos aqui uma vendedora atendendo e separando o pedido de vocês. Então corre, corre para cá e faça o seu pedido. E esse aqui foi o vídeo de hoje e eu espero que vocês tenham gostado. Beijinhos, tchau, tchau.